Olá, Pocoyo! Olá! Alguém sabe me dizer com o que o Pocoyo está brincando? Blocos? Não, acho que o Pocoyo está brincando com... Minha nossa! Puxa! Parece que são blocos mesmo! Bem, é divertido brincar com blocos também. Muito bem! Olhem só, pessoal! O Pocoyo construiu uma bela e alta... Relógio! O quê? Que estranho! De onde surgiu esse relógio? Que ótima ideia! Uma boa soneca sob a sombra de uma linda e exuberante... Geladeira! Tudo parece muito gostoso, Pocoyo. Talvez seja hora de fazer um lanchinho. Ah! O Pocoyo vai preparar um sanduíche. Ótima ideia! Primeiro, ele precisa de uma fatia de... Pão! Depois de uma fatia de... Queijo! Que delícia, Pocoyo! Você preparou um delicioso... É isso aí. Se você não pode comer um sanduíche, pelo menos pode tocar um banjo. Escorregador! Isso. Não há nada mais divertido do que tocar um... Thank you.
Concordo, Pocoyo. Vamos tentar resolver esta confusão. Big Bang! Ah, agora eu entendi. A Nina está brincando de palavras mágicas. Festa! Ah, muito bem, Pocoyo. Uma festa. Está faltando alguma coisa? Tchau, tchau. Olá, Pocoyo. Está mandando ver na guitarra? Excelente! Agora vocês são uma banda de rock de verdade! Ah! Vamos tirar uma foto da banda. Quem é o líder?
realmente uma boa foto da banda. Muito bem, Ellie. Agora todo mundo vai ao show de vocês. E a Nina também está ajudando. Muito bem, Pocoyo. Ah, a noite do grande show. Que emocionante. Minha nossa! Bem, pelo menos vocês ainda têm uma fã. Bem melhor! Isso é rock and roll, baby! Tchauzinho! Olá, meninas! O que vocês estão fazendo? Nina, não fiquem assim. Deve haver algum passo de dança de que as duas gostem.
Nossa, isso é que é dança! Vamos procurar quem mais quer ver os passos de vocês. Espere um pouco. Roberto? Fantástico! Vocês são ótimos dançarinos! Banho da Ellie. Olá, Pocoyo. Oi. Aonde você vai? Brincar! Ellie! Ah, você está indo brincar com a Ellie? Ah, Ellie está tomando banho com o patinho de borracha dela. Olá, Ellie! Brincar!
Vocês podem dizer ao Pocoyo o que a Ellie está fazendo? Ela está tomando banho. Isso mesmo. Ela está tomando banho. Você terá de esperar, Pocoyo. Contos de Fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que você está lendo? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro que andava de bicicleta. Ele estava muito feliz. Mas começou a chover e ele ficou molhado. O dinossauro não gostou de ficar molhado. Então, a amiga dele, a formiga, o ajudou a se secar. Ele gostou tanto que se molhou de novo. E a formiga o ajudou a se secar de novo. E o dinossauro adorou se secar. Então, ele se molhou de novo. E se secou. Molhado. Seco. Muito, muito, muito molhado. E seco. Fim. Ellie está tomando um banho demorado. O que será que ela está fazendo? Ela está brincando com uma bolha. Que linda bolha, Ellie! Ei! Vocês podem dizer ao Pocoyo com o que Ellie está brincando na banheira? Vocês podem dizer ao Pocoyo quem está tomando banho agora? O patinho de borracha! O patinho de borracha! Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminar o desenho? Que tal agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você sabe que animal é este, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo que animal é este? Pinguim! É um pinguim! Sim, é um pinguim! Pinguim! Bom trabalho! Ah! Finalmente! Ellie está pronta para brincar. Pegue, Ellie! Minha nossa! O que será que o Pocoyo está fazendo? Tomando banho? Você tem razão, Ellie. Brincar na banheira é divertido. Vamos cantar. Usando minha escova, lavando meu corpo e fazendo bolhas,
Estou na banheira, brincando com meu patinho de borracha. Eu não tenho pressa e depois eu brinco com meu amigo. Estou na banheira. Esse chazinho parece ótimo, Ellie. Quem é a sua amiga? Ah, Daisy. Prazer em conhecê-la, Daisy. Ah, olá, Alien Raivoso. Veio tomar um chá com a Ellie e com a Daisy? É verdade, Pocoyo. O alien raivoso raptou a Daisy. Pocoyo, cuidado! Puxa vida, Pocoyo, você perdeu! É mesmo, Pocoyo. Esse troféu é muito bonito, mas não se esqueça da sua missão. Você vai fazer para pular para o outro lado. Pocoyo, olhe! Um bônus! Muito bem, Pocoyo! Você passou de fase! Olhe, Pocoyo, logo acima de você tem uma chave. Talvez, se fizer a Sonequita dormir...
Pocoyo, essa canção de ninar é horrível. Acho que você precisa de ajuda. Depressa, Pocoyo! É a sua chance! É melhor ter cuidado, Pocoyo. Esta fase parece difícil. Pocoyo, lembre-se que você ainda tem um bônus. Você conseguiu, Pocoyo! Muito bem, pessoal! Alien raivoso, não precisa ser tão raivoso! Da próxima vez que quiser algo, é só pedir com delicadeza e educação! O banho do Pocoyo! Veja, é o pato. Olá, pato. O que você tem aí? Sabão, uma escova e uma toalha. O que você vai fazer com isso? Ah, você vai tomar um banho. Ótimo. Minha nossa! O que aconteceu? O sabão do pato, a escova e a toalha sumiram! Como ele vai tomar banho agora? Um momento de silêncio com Sonequita. Uma touca de banho. Touca de banho! Uma boneca. Telefone. Telefone. Tchau. Telefone. Puxa vida. Boa noite. Alguém está vendo o sabão do pato? Lá está! Lá está o sabão! Bom trabalho! Você encontrou! Alguém está vendo a escova do pato? Ela está com ela! Ela pegou a escova! O
O que é aquilo no patinete? É a toalha! A toalha! Toalha! Puxa vida! O pato está muito bravo porque vocês pegaram as coisas dele. Fred mandou! Fred mandou! Fred mandou! Fred mandou! E agora é hora do Fred Mandou! A maravilhosa brincadeira onde todos se levantam e fazem o que Fred manda! Fred mandou pular corda! É isso aí! Pule! Fred mandou bater palmas! Vamos lá! Batam palmas! Isso mesmo! Palmas! Fred mandou girar! Gire! Muito bem! Fred mandou... Acabou! Ah, não. A escova do pato. E o sabão. Pato, o seu sabão está... bem aqui. Pato está pronto para usar a escova. Ah. E para usar a toalha. Um viva para o banho! E um viva para a toalha! Vamos cantar! Eu tomo um banho usando minha touca. Eu uso o sabão e a escova. Eu tomo um banho usando minha touca. Eu uso o sabão e a escova. Quando eu termino, eu uso a toalha. E quando eu termino, o telefone toca. E o telefone toca. E o telefone toca. O restaurante do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oi. Para que esta mesa? Restaurante. Cozinheira. Ah, você está brincando de restaurante. Vocês têm tudo o que precisam? Um garfo. Garfo. Uma faca. Faca. Uma colher. Colher. Que maravilha! Seu restaurante está pronto. A campainha, seu primeiro freguês. Isso é estranho. Ah, essa não. Parece que ele está com fome. Na internet com L. Oi, L. Ei,
Pocoyo quer que você procure uma palavra para ele no seu computador. Beber. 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 Ele está procurando por beber. Ah, beber. Veja, o Fred está bebendo. Ele está bebendo bastante. Mais, mais! Comer! O Pocoyo quer que você procure por comer. Ah, veja, soninho. Ele está comendo todos os biscoitos. Obrigado, Ellie! Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho. Rápido, rápido! Um garfo! Puxa vida, ele precisa de um garfo! Garfo! O que vocês acham que é isso? Isso é um garfo? Isso é um garfo? Não, é uma colher! Colher! E isso é um garfo? Sim, isso é um garfo! Isso mesmo, isso é um garfo! Bom trabalho! Misturando figuras. Um círculo. Círculo! Um coração. Coração. Um retângulo. Retângulo. Retângulo, círculo, coração. O que é isso, Pocoyo? Flor. Ah, entendi. Você fez uma flor com círculos, retângulos e corações. Uma borboleta. Vocês podem me dizer os nomes das figuras? Que figuras são estas? Círculos. E estas? Retângulos. E estas? Corações. Corações. Círculo. Coração. Retângulo. Terminou? Que bom que você gostou. Tchau. Ah, achei que ele não fosse mais embora. Agora vocês podem descansar. O que é isso? Ah, não. Vocês vão precisar de mais garfos, facas e colheres. Esperem! Esperem por mim! Vamos cantar! Se vier ao meu restaurante, você vai usar um garfo! Se vier ao meu restaurante, você vai usar uma Se vier ao meu restaurante, você vai usar os dois. Se vier ao meu restaurante, também vai usar uma Se vier ao meu restaurante, eu sei que você quer Se vier ao meu restaurante, eu sei que você quer Se vier ao meu restaurante, tudo isso você vai fazer. Se você estiver com fome, experimente meu restaurante. Olá, pessoal.
Vão passear? Vocês vão ao parque de diversões? Que legal! Minha nossa! Acho que terão que esperar pelo próximo ônibus. Ah! Aí vem ele! Não se preocupem, ainda tem mais um ônibus hoje. E lá vem ele. Puxa, e era o último ônibus. Que pena. Puxa vida, hoje não tem parque de diversões, mas podem procurar outra coisa divertida para fazer. Acá! O que está tramando, Nina? Muito bem, Nina. Muito bem. E agora? Divertido. Vamos mais uma vez? Mas parece que o pato não está se sentindo muito bem. Agora é a vez da Ellie. Muito bem, Ellie. Você construiu uma pista de obstáculos. Não se preocupe, pato. Você consegue. O pato quer mostrar para vocês a ideia dele para um brinquedo. Robô, acho que o pato precisa de uma mãozinha. Que maravilha! Mas tenham cuidado! Vocês estão subindo muito!
Foi mesmo uma ótima ideia. É sempre bom se divertir por conta própria, onde quer que você esteja. Tchau, tchau. Até breve. Olá, pessoal. O que vocês estão lendo? Receita. E encontraram alguma coisa gostosa? Parece que encontraram o lanche perfeito. Quais são os ingredientes? Isso e mais. Ah, entendi. Vocês vão precisar de frutas do bosque, é claro. Esperem aí. O que são essas frutas do bosque? Ah, são frutas especiais que só existem no Bosque Encantado. Acho que ele gostou de você, Pocoyo. A Nina disse que as frutas mais altas são as mais doces para usar no bolo. Elas crescem por toda a floresta. Talvez seja melhor se separarem em dois grupos para colherem as frutinhas mais rápido. Aqui parece um bom lugar para começar. As frutas parecem bem maduras. Mas Pocoyo, e a colheita? Pocoyo encontrou umas frutas bem lá no alto enquanto pulava. Que belo trabalho em equipe! Ah.
Acho que já podem fazer o bolo. Bom ter muitos amigos com quem dividir esse lanche delicioso. Olá, Ellie. O que você está fazendo? Está pintando. Ah, claro! Você está pintando a casa de rosa. É uma cor bonita. Ah, claro! Muito bonita! Quer dizer, a cor mais bonita do mundo inteirinho! Olá, Pocoyo! Olá, Pato! Minha nossa, ainda falta muito para ela terminar. Acho que uma ajudinha cairia bem. Parece que ela adoraria ter uma ajuda. Minha nossa, Ellie. A sua casa ficou mesmo bastante rosa. O quê, Ellie? O que foi? Uma boa lata de tinta rosa. Pato, acho que a Ellie não gostou da sua cor. Ellie insiste que você pinte a casa de rosa. Não, azul. O Pato fez um retrato seu na parede, Ellie. Mas, Ellie, não é tão mal assim pintar com outras cores. Um telhado rosa, Ellie. Mas, Pocoyo... Ah, não, Pato!
Pessoal, talvez seja melhor vocês... Calma, pessoal! Esperem! Se vocês não se acalmarem, nunca vão resolver essa situação. Que bagunça! Precisam dar um jeito nisso. Boa ideia, Ellie. Cada um pode pintar uma parte. Ah, que maravilha! Agora a casa está linda. Tchau, tchau. Até breve. O melhor quarto. Olá, Ellie. Este é o seu quarto? Você tem uma cama e um guarda-roupas. Ótimo. Olá, Pato. Como é, Pato? Você disse que seu quarto é melhor? Você tem um abajur. Que legal! O meu é melhor! Quarto! O meu é melhor! Você acha que o seu quarto é melhor, Pocoyo? Aham! Caixa de brinquedos! Ah, entendi! Você tem uma caixa de brinquedos! O meu! Minha nossa! Meu! E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Uma cama. Um sofá. Uma mesa. Ora, Pocoyo. Mesa. Tchau. Mesa! Boa noite. Parem de brigar. Vocês podem me dizer o que é isso? Guarda-roupas! É um guarda-roupas! Vocês podem me dizer o que é aquilo? Abajur! É um abajur! Não! O meu é melhor! Vocês podem dizer o que é isso? É uma caixa de brinquedos! Caixa de brinquedos! Viva! Meu! De novo, meu! Cardápio de números! Thank you.
Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 9 azeitonas. 9 azeitonas. Essa não. Que tal 9 framboesas? 9 framboesas. 9 framboesas. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 9 corações. Isso mesmo, 9. E se um quarto tivesse um guarda-roupas, um abajur e uma caixa de brinquedos? Veja, é o guarda-roupas da Ellie. E o abajur do pato. E a caixa de brinquedos do Pocoyo. E uma cama. Este é o melhor quarto de todos. Vamos cantar. No meu quarto tem um abajur que ilumina, guarda-roupas para minhas roupas, tem uma caixa para os meus brinquedos e uma cama pra dormir. Guarda-roupa, abajur, caixa de brinquedo, cama, mesa, sofá. No meu quarto tem um abajur que guarda-roupas pra minhas roupas, tem uma caixa para os meus brinquedos e uma cama pra dormir. O café da manhã do Pocoyo. Bom dia, Pocoyo. Café da manhã. Claro, é hora do café da manhã. É. Tem leite, cereal e suco de laranja. O que foi, Pocoyo? Você não quer leite, cereal nem suco de laranja? Por que não? Não! Não! Minha nossa! O show dos irmãos marcianos. Colher. Faca. Faca, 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 faca. Ah, é o Fred. O que você está fazendo, Fred? Você está preparando o café da manhã? Ótimo. Café da manhã? Eu acho que o Pocoyo quer tomar o café da manhã com você. O que é isso?
alga marinha. Delícia. Olá, Soninho. Café da manhã. Sementes. Com lagarta? Essa não. Pedras no café da manhã? Essa não. Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo, você sabe que animal é este? Não. Vamos ligar mais pontos. Agora você já sabe que animal é este, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É um gato! Um gato! Gato! Isso mesmo. É um gato. Vocês podem dizer a Ellie o que o Pocoyo quer para o café da manhã? O que é isso? Leite! Leite. E? Suco de laranja! Suco de laranja, certo. E? Cereal! Leite, suco de laranja e cereal. Que café da manhã delicioso! Vamos cantar! Bom dia, amigo! Bom dia! É hora de levantar, fazer os exercícios e a roupa colocar. Vamos! É hora do café da manhã, o suco você vai tomar, comer cereal e o leite vai beber. Amigo, é hora de levantar, fazer os exercícios e a roupa colocar. É hora do café da manhã, o suco você vai tomar, comer o cereal e o leite vai beber. Pato bagunceiro. Ah, você está escutando isso? O que é isso? Quem será que é? Será que algum de vocês pode me ajudar? Quem está cantando? É o Pato! Pato, então era você. Eu não sabia que você cantava tão bem assim. Agora sim. Não tem nada que o pato goste mais de fazer do que se limpar. Quantos banhos você já tomou hoje, pato? Três? Ah, me desculpe, quatro, é lógico.
Mas é melhor você andar logo. O Pocoyo e a Ellie estão te esperando. Sim, é verdade. Estar limpo, sem dúvida, deixa o pato feliz. Pato! Pato, tome cuidado com... Ufa! Essa foi por pouco. Eu acho que a Ellie e o Pocoyo estão lanchando. O que será que eles estão comendo? Você quer um sanduíche, Pato? Pato? Ah, entendi. Muita bagunça, não é? Pato, por que você não sai agora? Eu tenho certeza que o Pocoyo e a Ellie já terminaram de comer. Sim, eles devem estar brincando de outra coisa agora. Mas de que poderá ser? Ah! Então é isso. Estão brincando com tinta e fazendo uma bagunça e se divertindo. Minha nossa, sim. É. Não se preocupem. Eu acho que o coitado do pato simplesmente não quer brincar com tintas agora. Sabe, ele acabou de sair do banho. O que foi, Ellie? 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 Pocoyo? Sabe, pato, você não deveria se importar tanto em não se sujar. Sim, eu sei que você está limpo, mas o Pocoyo e a Ellie pararam de pintar. Do que será que eles estão brincando agora? Não deve ser nada que faça tanta bagunça quanto pintar, não é? Bolo de lama. Poxa, olhe! Isso foi incrível, pato! Nem um pouquinho de lama acertou você. Essa não. Espere um instante. Bem, pato tentou tanto não se sujar, mas... Será que algum de vocês pode dizer o que aconteceu? Sim, eu sinto muito em te dizer, pato, mas você está um pouco sujo de lama. Veja. Pato? Pato? Pato! Sabe, estava tentando te dizer que... Se sujar não é uma coisa tão ruim assim. Não, não, é verdade. Pense da seguinte forma. Você gosta de se limpar, não é mesmo? Bem, não vai ser muito mais divertido se limpar quando você estiver ao menos um pouco sujo? Ah, veja só, que legal! Seus amigos até trouxeram sua banheira. Acho que o pato descobriu que ficar um pouco sujo faz o banho ser muito mais divertido. E que, portanto, ficar muito sujo faz o banho ficar mais divertido ainda. Um viva para se sujar e se limpar depois. Um viva para o pato. Um viva para o Pocoyo. A gente se vê em breve na banheira. Tchau, tchau. Hora de dormir.
Ah, está ficando tarde aqui onde o Pocoyo e os seus amigos moram. E me parece que o Pocoyo e o Pato estão se preparando para... dormir? Como eu ia dizendo, eles devem estar se preparando para dormir. Olá, Pocoyo. Oiê. Está ficando muito tarde, Pocoyo. Você sabe o que normalmente a gente faz quando fica tarde? O Pato está na cama. Algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que ele deve fazer agora? Ir dormir! Sim, ir dormir. É hora de dormir. Não! Caramba, eu acho que o Pocoyo não quer mesmo ir dormir. Mas, Pocoyo, todo mundo tem que dormir. Você não precisa dormir? Tem certeza? Pocoyo, eu acho que o Pato está dizendo que ele precisa dormir. E esse barulho de avião que você está fazendo está atrapalhando ele. Oh, muito bem, Pocoyo. Muito bem. Assim está melhor. Boa noite. Mas o que é isso agora? Boa noite. Bem, a hora de dormir não é hora de construir torres de brinquedo, Pocoyo. Você pode brincar disso amanhã, se quiser. Boa noite. Pocoyo! Pocoyo, agora também não é hora de brincar de trenzinho. Aí está, Pato. Ele finalmente dormiu. Agora você vai conseguir dormir também. Ah, não. O que houve, Pato? Não consegue mais dormir? Bem, talvez eu possa ajudar. Quem sabe uma música bem calma te ajude. Vamos ver. Sim.
Essa não deu certo. Já sei. Vocês poderiam cantar uma canção de ninar para o pato. Junto comigo? Sim, a gente canta. Todos prontos? Um, dois, três. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Parece que nossos amigos finalmente conseguiram dormir. Boa noite, Pato. Boa noite, Pocoyo. E boa noite para você também. Boa noite para todos e um viva para o Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. O Pato quer dormir. Olá, Pato. O que você está fazendo? Você está vestindo um pijama. Você está com seu ursinho. E... você está na cama. Entendi. Você vai dormir. Boa noite. Puxa vida. O que é isso? Uh-oh. E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Um despertador. Despertador! Um travesseiro. Travesseiro! Uma escova de dentes. Ora, Pocoyo. Escova de dentes. Tchau! Escova de dentes! Bem, boa noite. Pocoyo, não está na hora de brincar. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo o que o pato está vestindo? Pijama! Certo, ele está vestindo um pijama. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que o pato está segurando? Isso. E vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Uma cama. É uma cama. Certo. Então, o pato está vestindo o pijama. Ele está com o ursinho de pelúcia e está na cama. O que você acha que ele quer fazer? Dormir? Exatamente. Vou parar de brincar. Eu vou guardar. Oh. Eu vou guardar. Puxa vida. Piuí. Eu vou guardar. Minha nossa. E agora é hora de Fred Mandou, aquela brincadeira maravilhosa onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou? Pular. É isso aí. Pule, pule, pule. Pular é divertido. Puxa vida.
Fred mandou bater palmas. Batendo palmas. Isso mesmo, batam palmas. Bater palmas é divertido. Fred mandou correr. É isso aí, correndo, correndo. Correr é divertido. Fred mandou. Acabou. Minha cama. Pijama. Dormir. Você também vai dormir, Pocoyo? Agora o pato pode dormir. Ursinho. Este é o ursinho do pato. Boa noite. Boa noite. Essa não. Pobre pato. Vamos cantar. É hora de dormir e eu vou me deitar com meu pijama e o meu ursinho. Vou apagar a luz para poder dormir. Boa noite, amigo. É hora de dormir e eu vou me deitar. No meu travesseiro eu vou recostar. É hora de dormir e eu vou me deitar. Boa noite, meus amiguinhos. Boa noite. Estraga a festa. Olá, Pocoyo. Oi. O que é isso? Um rádio? E uns balões. O que será que o Pocoyo está aprontando? Festa, festa, festa! Oba! Uma festa! Que maravilha! Mas pra quem é a festa, Pocoyo? Pocoyo! Uma festa pra você mesmo! Quem será que o Pocoyo deveria convidar? Amigos! Amigos, é claro! Um, dois, três! Uau! Olha só, o pato dançando! Parem! O que houve, Pocoyo? Por que você parou a música? Jogo novo! Brincar! Bem, isso parece divertido! Brincar de jogar a bola! Ah, entendi. É um jogo de passar a bola. Uau!
Ah, isso mesmo. Você tem que carregar a bola. De novo! Bom, já que a festa é sua, Pocoyo. Ah, isso sim é divertido. Vai lá, pato! Pare! Parar? Mas, Pocoyo, a diversão estava apenas começando. Jogo novo. Eba! Ah, eu entendi. O Pocoyo quer que todo mundo pule num pé só. Vamos fazer isso? Vamos lá, pessoal, pulando. Num pé só. Pocoyo. Ah, isso sim parece divertido. Vamos todos bater palmas. Vamos lá, todo mundo. Parem. Pocoyo, o que foi? Por que você parou a festa? Todo mundo estava se divertindo tanto. Pocoyo, não! Ah, entendi. É porque os seus amigos não estavam brincando do jeito que você queria. Mas, Pocoyo, você tem que deixar todo mundo se divertir. É isso que faz uma festa ser uma festa. E, afinal de contas, não tem como festejar sem os seus amigos. O que vocês acham? Será que o Pocoyo deveria convidar os amigos dele de volta? Sim! Chame eles de volta! Desculpa. Pare! De novo não, Pocoyo! Ah, ele estava só brincando! Um viva para o Pocoyo! Um viva por se divertir com todos! Tchau, tchau! Até breve! Cachorro sujo! Olá, pato! Como suas flores estão bonitas! E esse aroma suave! Muito bom! O que foi, pato? Ah, sim. Você está certo, pato. Alguma coisa está cheirando mal. Será que algum de vocês sabe o que está cheirando mal? A Lola! A Lola está cheirando mal! Eu acho que vocês estão certos. Minha nossa... Olá, Ellie. Esse perfume é novo? Ah, sim. Tem um cheiro... terrível. Lola. Que cheiro horrível. Ah, olá, Pocoyo. Oi. O que você tem aí? Sanduíche. Ah, nada melhor do que um sanduíche fresco e sabor...
Sim, eu sei, Pocoyo. A Lola está cheirando mal. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que ele precisa fazer para a Lola voltar a ficar cheirosa? Lavá-la! Dar um banho na Lola! Dar um banho? Que ideia maravilhosa! Não, Lola. Isso não é ruim. Não, Lola. Minha nossa. Lola. Minha nossa. O Pocoyo acha que está na hora da Lola tomar um banho. Será que vocês podem ajudá-lo? Você a pegou! Caramba! Ellie, pegue a Lola! Cuidado! Isso é mais difícil do que parece! O que é isso? Ah, eu entendi. É uma máquina de lavar. Brilhante. O quê? Ah, parece que não está funcionando. Bom, eu tenho que admitir, você ficou bem limpinho. Ah, Pocoyo, como você vai conseguir dar um banho na Lola se você não consegue colocá-la dentro da banheira? Lola, você está cheirando muito mal. Será que algum de vocês consegue pensar num jeito do Pocoyo molhar a Lola? A chuva! A chuva! Isso mesmo! O Pocoyo pode usar a chuva para limpar a Lola. Agora sim é um cachorro limpinho. Um viva para o Pocoyo e um viva para ficar limpinho. Tchau, tchau. Até breve. Festa de chá da Ellie. Ah, vejam. Olá, pessoal. Oi. E aí vem a Ellie. Olá, Ellie. O que você tem aí? Convites? Que divertido! Será que vocês podem contar ao Pocoyo e ao Pato para o que a Ellie está convidando? Para a festa de chá! Sim, ela vai fazer uma festa de chá. O que há de errado? Vocês não gostam das festas de chá da Ellie? O que foi, Pato? Você acha que a Ellie coloca muitas regras na festa? Bom
mandona, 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 mandona. Chata! Muito ocupado. Última chance, meninos. Vocês não querem ir na festa de chá da Ellie? Pelo menos a Ellie vai ter um convidado na festa. Ah, não há nada melhor do que uma saborosa xícara de chá. A não ser, talvez, uma travessa cheia de biscoitos fresquinhos. Que delícia. Esses biscoitos cheiram muito bem, não é, Soninho? Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo e ao Pato o que é esse cheiro gostoso? Biscoitos! São os biscoitos da Ellie! Isso mesmo! Divinos! Bem, tudo aqui... Isso não foi nada bonito. O que é isso? Parece que a Ellie tem outra vasilha com biscoitos deliciosos. Se vocês tivessem ido à festa dela, tenho certeza que comeriam alguns. Olá! A Ellie e sua boneca estão dizendo que vocês precisam colocar um chapéu engraçado antes de comer os biscoitos. A Ellie e a boneca estão dizendo que vocês precisam antes cantar o hino do biscoito. O biscoito da Ellie é o melhor. Acho que vocês precisam dançar enquanto cantam o hino. O biscoito da Ellie é o melhor. Minha nossa! Caramba, ela é mandona mesmo, não? Acho que você já foi longe demais, Ellie. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que barulho crocante é esse? Pocoyo, o que vocês dois vão fazer? Fogo! Minha nossa! Não, não, Pocoyo. Já chega. Por que você não pede a Ellie com educação pra ela te dar um biscoito? Tenho certeza que ela vai compartilhar. Biscoito! Eles parecem tristes, não é mesmo? Você está dizendo que acha os seus amigos mais importantes que as regras? Olha só o que a Ellie trouxe pra você! Não, esperem! Vocês acham que a Ellie vai deixar eles comerem agora?
deixar eles comerem os doces agora. Fantástico! Um viva por compartilhar! Um viva para festas de chá! Tchau, tchau! Até breve! Piratas! Essa não. Uma bandeira pirata? Nossos amigos parecem diferentes. Eles têm um telescópio. Pocoyo tem um tapa-olho. Um mapa! E eles têm um mapa. Ah, eu entendi! Eles são piratas! Baú do tesouro! Eles são piratas procurando um baú do tesouro. Piranhas! Ah, são piranhas! Cuidado, pirata Pocoyo! Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro que queria ir a uma ilha. Ele pegou um navio. Mas o navio começou a afundar. Então ele pegou um barco. Mas o barco começou a afundar. Então ele começou a nadar. Quando ele chegou à ilha, ele ligou para a amiga dele, a formiga. E ele chamou a formiga para vir para a ilha também. Então a formiga pegou um navio. Mas o navio começou a afundar. Então a formiga pegou um barco. Mas o barco começou a afundar. Então a formiga começou a nadar. E quando a formiga chegou à ilha, eles fizeram um belo castelo de areia e se divertiram muito. Fim. Nossos piratas continuam procurando o tesouro. Ah, eu acho que o pato viu alguma coisa. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que o pato viu? Vocês podem dizer ao Pocoyo que o pato usou para ver o baú do tesouro? O telescópio! Ele usou o telescópio! O que você está vendo, Pocoyo? Baú do tesouro! O que é aquilo? Monstro! O tesouro é guardado por um monstro. Como nossos piratas vão pegar o tesouro? Roda das Cores! Bem-vindos ao show! A cor de hoje é... laranja! Todos procurando por algo laranja. Algo laranja. O que vocês podem encontrar? Muito bem, vamos ver suas fotos. Uma barraca laranja. Uma bandeira laranja. Um bloco laranja. Ótimo, continuem procurando por coisas laranja. Uma cenoura. Sim, é laranja. Uma chave laranja. Excelente. Isso, vocês sabem o que é isso? Um alien laranja. Muito bem. Um viva para o laranja. Viva! Os piratas chegaram. Ah, as piranhas também estão indo. Essa não. Volta, tesouro! Essa não! O monstro acordou! Corra, Pocoyo, corra! E as piranhas? Corra, pato!
Corra! Essa não. Ufa! Abra o baú do tesouro. Ah! Vocês podem me dizer o que é isso? Outra caça ao tesouro. Vamos, Pocoyo! Vamos cantar. Somos os terríveis piratas. Temos um mapa e um telescópio. Somos os terríveis piratas, navegando com nossa bandeira pirata. Somos piratas procurando um tesouro. Nós temos um mapa que diz onde está. Somos piratas procurando um tesouro, olhando por um telescópio. Procurando um tesouro, nós temos um mapa que diz onde está. Somos piratas procurando um tesouro, olhando por um telescópio.